Nós estamos aqui hoje e nós estamos aqui por dois motivos, né? Primeiro, a comunhão, como eu falei, a qualificação e também, se o senhor me permitir, nós gostaríamos de fazer aqui um ato profético. Aleluia. Na sua vida, na vida do Danúzio. Amém? Pode ser? Pode? Vamos fazer um ato profético, tá bom? Os pastores aqui presentes vão estar orando, apresentando uma caminhada que não é fácil. Aleluia. Uma caminhada que é espinhosa e difícil, porém, aquilo que é impossível ao homem é possível a Deus. E tem uma palavra que eu sempre gosto de usar, é o nosso lema, né? Com fé e ação. Tem que ter fé e tem que ter ação. Com fé e ação ao resultado. Com fé sem ação ao sonho. Com ação sem fé, pode ser que dê certo e seja como a parábola, né? O espinho cresce e sufoca. Mas quando tem a fé, e a fé quer dizer a confiança, e tem ação, aí tem um direcionamento de Deus. E aí, com o direcionamento de Deus, não tem como dar errado. Porque já não é nós, somos quem? Deus. E aí, com fé e ação, a gente chega lá. A Bíblia diz que quando o justo, ele governa, o que que há no meio do povo? O que que há no meio do povo? Alegria. Alegria. Justiça. Amor. Quando o povo, o justo governa, o povo se alegra. Amém? Meu amigo, não é fácil. Mas o que eu quero plantar é que se começar com um grupo de 12, e se 12 espalhar para mais 12, já não é mais 12, agora é 24. E se fazermos isso, até daqui 45 dias, vai ser 22. Amém? Vou convidar o Denúncio, o pastor Antônio Viana, para que nós possamos fazer uma oração profética por essa caminhada dos dois. Com fé em ação, a gente vai longe. Amém? Com fé em ação, chegou o objetivo. E era tão bom se ligássemos aqui o projeto Eu Sou Mais Três. Porque o projeto Eu Sou Mais Três é o meu irmão aqui, qual é o meu irmão? Adriano. O Adriano dizer o seguinte: pastor, esse projeto é de Deus, porque é com o bem-estar do povo. Aí eu vou conseguir mais três amigos. Aí agora já é quatro. E imagine se aqui nós temos 20, se cada 20 desses conseguir cada um mais três, em vez de 20, vamos ter 80. Imagine se esses 80 amanhã cada um conseguir mais três. Hã? Esses dois aqui, com essas loucuras deles, vão assumir o governo do estado. Glória a Deus. Amém?